Salve, rapaziada, beleza? Trazendo mais um vídeo aqui. Dessa vez aí um box aí de uma caixinha que eu comprei muito da hora, galera. Ela serve para escutar música. Vamos começar aqui tirando da embalagem aqui, né? Tirando o plástico, né, que veio, né? Ela veio na embalagem. É uma caixinha até que eu achei até barata porque ela faz, né? Você pode carregar ela, né? Usar como carregador, snap flop, dizendo aqui. Tem algumas coisas aqui dizendo, olha, 12 horas de duração, no caso, né? Caixa. Isso aqui eu não sei o que é, pode ser falado com o microfone, eu não entendi isso aqui. Beleza, mas vamos ao teste da caixa aqui, ó. O outro lado da caixa dela, vamos tirar da embalagem. Aí, não tem nada, vazio, tá vendo? Vou botar aqui no cantinho. Vou botar aqui em cima, pronto. Tomara que não apertou nada no teclado, né? Essa outra caixa aqui, nessa outra caixa aqui vem a caixinha, lógico, né? Caixinha de som, né? Casa, né? Caixinha de som, eu vou tirar ela rapidão aqui pro lado, ok? Pro lado e vou mostrar o que vem dentro. Dentro vem um papel, uma espécie de manual, em cima tá em inglês, né? Para versão 3.0, não sei o que, informação que não tem. Não tem tanta não, dá para abrir o papel, não tinha notado. É, algumas informações aí sobre dispositivo, parear dispositivo. Não sei o que. Tá, beleza. Isso aqui a gente ignora. Dentro vem dois cabos, vem um cabo de para carregar. Você coloca. Isso aqui é padrão celular, né? Mesmo padrão que é usado nos celulares. Correto? É a mesma coisa, tanto que serve até para carregar o meu celular. Você colocar aqui, ó. Cabe no celular também. Ok? Cabe no celular. E vem um cabozinho aqui P2, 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 macho. Que é para co você colocar no celular, certo? E colocar direto na caixinha ou colocar no computador também, onde você quiser, porque o computador também tem essa saída aqui para você enfiar o P2 macho, ok? Bem, já mostramos isso aqui, vou retirar aqui para não fazer muito volume aqui e vou mostrar a caixinha em si. Caixinha eu achei muito bonitinha, ela é cinza, né? Mas tinha outras cores também, eu gostei mais da cinza. Eu queria vermelha, porque eu curto a cor vermelha, mas não tinha. JBL. Tá mostrando aqui a marca aqui, JBL, ok. A lateral a mesma coisa, nas laterais, mas aqui é um adesivo. Alto-falante aqui e alto-falante aqui, certo? Aqui atrás nós temos conexões para SD card, esse primeiro. Esse cartãozinho de celular, né? O lugar para você colocar o carregador, né? A entrada P2 para você colocar aquele cabo que eu... Vou mostrar aqui, de repente a galera tem alguma dúvida. Já acaba com a dúvida de cara. Você coloca aqui, ó. Cabo P2 aqui, ó. Colocou aqui. Colocou em outro dispositivo, já vai tocar direto. Ou também aqui entrada de pendrive. Se quiser colocar as músicas no pendrive, certo? Colocar. Bem bacana. Aqui em cima ela tem alguns indicadores. Tem sinal do Bluetooth. Tem o sinal menos e o mais, né? No caso, se você for trocar a música, você dá um toque, né? Ela troca a música. Quiser voltar a música, um toque no menos, ou se quiser aumentar o volume, segura a tecla mais, que ela aumenta o volume, certo? Aqui parece ser ligação, mas eu não testei ainda no modo ligação. Quando o telefone toca, eu não quero todo mundo escutando, né? É doideira, né? Vou ligar ela aqui. Pressiona por um tempo. Ela ligou. Meu telefone já está pareado, beleza, galera? Para não ficar um vídeo muito longo. Vou colocar aqui um. Alguma coisa para tocar rapidão. Vou ter que botar uma música, né, velho? Caramba, calma aí. Deixa eu ver se eu arrumo alguma música aqui. Deixa eu colar uma musiquinha aqui. Deixa eu ver, só para teste mesmo. Só sorriso maroto aqui, ó. Ó, aqui eu posso aumentar aqui.
Cara, eu não vou deixar muito alto porque pode dar algum problema com música de direito autoral, né, galera? Mas ó. Eu reparei que só menti, só que você já não me espera. Não vou deixar tocando muito, não. Mas, galera, eu posso afirmar a vocês. Porra, muito bacana, velho. Na moral. Muito bacana. Muito bacana mesmo. Tá aí, galera. A caixinha aí. Queria só mostrar pra vocês. Beleza? Depois eu faço outros testes aí com ela. Eu sempre tenho esse. Eu gosto de fazer assim. Eu gosto de fazer um box, mostrar, dar uma comentada rápida. Mas depois eu gosto de dar minha opinião depois de um certo tempo de uso. Tá entendendo? Porque quando a paradinha é nova, sempre tá funcionando bem, né? Mas depois, sei lá, 2, 3 semanas pode apresentar algum defeito, né? Então eu sempre faço um outro vídeo comentando depois. Então, com certeza no futuro vai ter um outro vídeo falando aí da qualidade depois de uso, né? Depois de um tempo de uso. Mas achei bacana, né? Ela é pequenininha, compacta, fica em qualquer lugar, dá para levar na mochila, né? Numa bolsa e escutar música onde quiser. Belezinha, galera? Forte abraço a todos aí. Até o próximo vídeo. Valeu, fui. Deixa o like aí, beleza? E se não é inscrito, se inscreve, fica com a gente. Tamo junto. Valeu, fui.